Que é a coletiva de imprensa e queremos já agradecer a vocês, tá? Pela presença. Desculpa aí o atraso, mas vamos lá, né? Eu vou passar aqui a palavra para o Digão, presidente aí dos Gaviões. Boa noite a todos. Agradecer a presença de vocês aqui. E hoje é um momento muito especial para o Gaviões da Fiel. Daqui a alguns meses vamos completar 50 anos e nada mais justo a gente presentear o nosso povo da nossa comunidade do Gaviões da Fiel com esses dois grandes carnavalescos, Paulo Barros, Paulo Menezes, e eu acho que estamos presenteando também o carnaval paulistano. O Gaviões da Fiel na sua história sempre revolucionou o carnaval paulistano, eu acho que mais uma vez a gente está revolucionando o carnaval com a presença desses homens aqui que são muito importantes hoje no mundo do carnaval geral no Brasil, né? E é isso, mano. Seja bem-vindo. Eu sei que vocês já passaram por muitas coisas, muitas. Só que aqui tem um peso gigante. Hoje vocês estão representando aqui quase 40 milhões de corintianos. A gente somos diferentes de todas as escolas, porque a gente tem dois segmentos muito, muito importantes aqui, que em primeiro lugar é amar o Corinthians e depois amar o Gaviões da Fiel. E eu tenho certeza que o nosso povo, a nossa comunidade vão acolher vocês de braços abertos. E é isso, tamo junto. E vocês hoje são a nossa testemunha aqui da revolução do carnaval paulistano. O Gaviões da Fiel trouxe Paulo Barros e Paulo Menezes. Tamo junto, pode contar sempre com nós, rapaziada. Paulo Barros, quiser dar uma palavrinha antes de abrir as perguntas, pode falar. Na verdade, para mim, eu tenho certeza que para o Menezes é uma sensação inédita, porque eu sempre afirmei e continuo afirmando que há alguns anos eu já tive oportunidade e convite, né, para estar no Carnaval de São Paulo. Sem dúvida nenhuma, o Carnaval de São Paulo ele cresceu de uma forma muito rápida, né, assimilou e se transformou num grande espetáculo que é a escola de samba. E que durante alguns anos, vou repetir, eu já tive oportunidade até de aceitar um convite para fazer o carnaval em São Paulo, só que eu nunca me senti à vontade em fazer. Por quê? Até me questionavam isso, né? Até algumas pessoas, poxa, ele disse que nunca faria, dividiria com duas escolas. E agora mudou de ideia. Não, eu não mudei de ideia. Eu não acho justo só você se dividir
e deixar uma dessas escolas na mão. Isso é bom. Para a gente fazer um trabalho, a gente tem que se dedicar. A gente tem que estar com o tempo disponível, a gente tem que acreditar e fazer com que esse projeto ele aconteça. E, obviamente, para esse projeto acontecer, não tão somente a gente precisa de um assistente, eu vou deixar um assistente aqui ou um assistente ali. Precisa da pessoa física. Né? A minha presença, eu considero muito importante nesse processo, até porque eu tenho que acompanhar isso tudo. Então, eu continuo afirmando, eu não mudei de ideia. Eu simplesmente eu acho que chegou a hora de assumir um compromisso aqui em São Paulo, simplesmente por conta de um motivo, por causa desse rapaz aqui que está do meu lado. Porque a gente vai fazer um trabalho que a gente vai cuidar tanto do Rio quanto de São Paulo. Então, acho que é um momento muito importante para mim, no sentido de que sempre quis realizar o Carnaval de São Paulo e participar dele, até porque eu considero que eu chego aqui e eu, no primeiro encontro que eu tive com a direção da escola, eu comecei a aprender ao Carnaval de São Paulo. Quem acha que é a mesma coisa, está muito enganado. Eu posso dizer para vocês, eu até falei isso com a Dorothy mais cedo, que independente de eu ter aí quase 20 e tantos anos de carnaval, eu tenho certeza que eu venho para cá agora aprender algumas coisas. Porque o processo de desfile técnico de São Paulo é diferente do Rio. Então, é logicamente que a gente vai assimilar esse processo novo, a gente vai tomar conhecimento dele, vai entender, dominar esse processo. Eu tenho certeza que a gente não vai ter problema nenhum com relação a isso. O Carnaval de São Paulo, ele tem praticamente o mesmo formato do Rio de Janeiro, só que com diferenças técnicas. Né? O conjunto alegórico aqui, ele é tratado diferente do Carnaval do Rio, até pelas limitações do Rio de Janeiro por conta de uma infraestrutura de saída de barracão, de percurso de chegada de saída. Né? Até conhecendo mais a fundo agora o Carnaval de São Paulo, eu percebi que as condições aqui de você produzir o carnaval técnico, ele é muito melhor, é muito mais fácil, ele é muito mais viável. Né? Talvez a gente sofra muito menos de fazer o carnaval aqui do que no Rio, porque no Rio não é fácil. Quem acha que levar uma escola na avenida, nas condições que a gente tem no Sambódromo do Rio de Janeiro, que é espetacular. Porém, a gente começa o desfile no inferno astral, que é aquela concentração, e a gente termina num outro inferno. E eu pude comprovar que em São Paulo a coisa é muito mais fácil. Né? Então, a gente está aprendendo, a gente vai aprender a dominar esse processo, né? Que eu considero muito mais fácil aqui, e que eu acho que eu não sei se isso é verdade, mas eu acho que o Carnaval de São Paulo, ele aprendeu com os erros do Rio de Janeiro e fez com que algumas coisas se acertassem aqui, que sem dúvida nenhuma, tecnicamente, para a gente montar uma escola é bem mais tranquilo, não tem dúvida disso. Uma outra questão que se fala muito, né, que se discute muito aqui, é a questão do regulamento engessado que São Paulo tem. E que, depois de refletir algumas coisas, a gente chegou à conclusão que alguns formatos daqui são até melhores do que lá. Você é julgado no mesmo quesito lá, às vezes, três vezes. E aqui, esse julgamento, apesar de alguns quesitos, sim, são engessados, mas por outro lado, o julgamento eu acho mais justo, né? Mas isso é uma coisa que tem que ser discutida, é uma coisa que eu acho que pertence muito mais à direção das escolas de samba aqui, e elas têm que procurar esse caminho e achar, né, a melhor maneira de julgamento. E eu acho que também é isso aí, o carnaval
de ano a ano isso tem que ser discutido e tem que ser revisto para que cada ano isso fique mais profissional e mais fácil, né? E mais alegre. Mas eu pude perceber, eu falo pra cacete, tá, gente? E eu pude perceber que chegando aqui, nesse momento, eu percebo que agora chegou a hora. Né? E chegou a hora porque eu tenho oportunidade de produzir, de fazer um trabalho junto com o Paulo, que pensa como eu, que tem a mesma formação que eu tenho, que tem o entendimento que eu tenho. Não adianta, não, nada contra o assistente, mas a cabeça do artista, quando a gente enxerga uma coisa, a gente já enxerga lá na frente. Né? E o Paulo tem esse conhecimento, né? Esse know-how, essa estrada que ele percorreu, eu percorri a mesma estrada, então a gente está falando o mesmo idioma. Então é um carnaval que nós vamos ter quatro mãos e quatro olhos, né? Olhando no mesmo sentido. Então, eu hoje estou pronto para fazer o Carnaval de São Paulo por conta disso. Talvez se eu tivesse que fazer o Carnaval de São Paulo dividido com o Rio de Janeiro, se eu não tivesse esse olhar dele e o meu olhar junto com o dele, talvez eu não tivesse topado essa parada de assumir essa responsabilidade, porque eu vou repetir. Não adianta a gente querer fazer duas coisas ao mesmo tempo e uma delas sair prejudicada. Não. O nosso intuito é que a gente faça um grande carnaval em São Paulo, assim como a gente faz carnaval no Rio de Janeiro. Privilegiar, sim, aquela instituição, aquela premiação que nos está dando essa oportunidade, principalmente se tratando de Gaviões da Fiel. Né? É uma escola que eu ouvi, né, ao longo da minha carreira, quando a gente fala em São Paulo, Gaviões é uma das escolas que vem na nossa mente, não tem como, né, é inevitável. E graças a Deus, eu vim parar aqui. Né? Então eu queria mais uma vez agradecer, né, o convite. Eu tenho certeza que a gente vai fazer um grande trabalho, que com a ajuda de toda a escola. Porque hoje a gente comentou, a gente saiu lá da fábrica do samba e a gente até chegou, foi uma conversa muito boa, nós nos reunimos vários segmentos da escola e a gente teve o mesmo sentimento, né, que eu não vou fazer nada sozinho, o Paulo não vai fazer nada sozinho. Isso é uma engrenagem que tem que funcionar e cada um tem a sua participação. O mérito não é meu, não vai ser dele, não vai ser do Digão. O mérito é de todos, né? Porque uma escola de samba, a gente depende de todo mundo. Se uma pessoa erra no desfile, a gente é penalizado. Então, essa engrenagem, ela funciona exatamente por conta desse comprometimento de todas as pessoas. Então, é uma equipe que precisa funcionar e eu tenho certeza que a gente vai fazer um trabalho para isso funcionar. Né? A gente fazer um grande espetáculo e, sem dúvida nenhuma, o nosso intuito não é só fazer, é fazer para ganhar o carnaval. Isso aí a gente não vai abrir mão, tá bom? Obrigado aí pelo carinho de vocês e eu vou passar aqui para o Paulo, ver se eu deixei algum tempo para ele. A gente pode ir embora, falou. Só queria falar que a gente está muito feliz de ter vindo para cá, a gente está muito feliz com o convite. O Carnaval de São Paulo, para mim, pelo menos, sempre me encantou. E, por acaso, esse ano aconteceu, aconteceu um ano bacana, porque são 50 anos da escola, e a gente tem certeza que a gente vai fazer os 50 anos muito felizes para Gaviões e para a gente também. E é isso, gente. A gente está feliz de estar aqui. E vamos fazer o melhor que a gente pode e o melhor que a escola pode para um grande carnaval. Bom, então vamos começar o pessoal a fazer perguntas. Por questões de idade, o Raul é o primeiro. Boa noite a todos. Parabéns, diretoria da Gaviões, pela iniciativa dessa coletiva. Paulo, como é que foi o seu dia? Paulos, né? Como é que foi o... Essa tarde, vocês mencionaram aí a visita à fábrica do samba.
que vocês sentiram nesse primeiro contato aqui em São Paulo com as pessoas da escola que vocês conversaram, principalmente lá da estrutura que vocês presenciaram na fábrica? Quando eu vejo o Carnaval de São Paulo, eu ficava olhando aqueles carros e eu ficava me perguntando como é que eles conseguem atingir aquela altura. Não que eu tenha tara por altura de carro alegórico, né? Mas o formato até do Carnaval aqui se tornou esse perfil de Carnaval muito alto, né? E eu me perguntava assim, como é que eles fazem isso? Como é que isso funciona? Né? E o Digão aqui não vai desmentir. Eu entrei no barracão, dei 3 passos e fui para debaixo do carro para ver como é que era aquilo lá por baixo, entendeu? E tive uma impressão muito boa, porque eu vi umas estruturas muito resistentes, fortes, robustas. E aí eu comecei a entender exatamente como a coisa iria fluir, né? Porque o que causa a desgraça de um carnaval? Alegoria. Se você perceber, você abre o portão lá, quando toca aquela sirene para a escola entrar, se você não tem o carro, você tem quase que 100% de chance de ter sucesso. A desgraça de um desfile é o carro alegórico, né? Porque ele pode emperrar, ele pode dar defeito, a iluminação pode falhar, o hidráulico não funciona. Então, o grande causador, né? Que também é por ser grande, o carro alegórico sempre ele é um fator muito de muito cuidado. Então, a minha primeira reação lá foi matar a curiosidade e me meter debaixo do carro ali para saber aonde eu estava me metendo. Mas foi assim uma primeira sensação muito legal, principalmente até porque eu pude comprovar, né? Eu para ser sincero, eu não tinha noção da fábrica do samba ser como era. Né? A minha referência sempre foi aqueles barracões antigos do Rio caindo aos pedaços, né? E logo após, aí, em 2005 para 2006, né? a cidade do samba surgiu e eu pude constatar aqui em São Paulo, né? a fábrica do samba também como uma ferramenta de grande importância para a produção do carnaval, porque ali a gente tem um trabalho digno, né? Eu já trabalhei debaixo de ponte, ele também já trabalhou debaixo de viaduto. Então a gente chega e encontra uma estrutura dessa, a gente fica muito feliz, né? por carnaval inclusive ter chegado a um ponto desse, né? Porque eu já comi muita areia por esse caminho. Né? Eu fiz um carnaval no Tuiuti um ano que a gente acordava, tinha que tirar as galinhas de cima dos carros e dos cachorros, entendeu? Então as pessoas acham até que a gente caiu de paraquedas, né? Ah, caiu de paraquedas, fez sucesso lá num ano, lá fez o carro lá do DNA e foi. Não é assim, né? A história é muito mais longa, né? Mas tá vendo como eu falo pra cacete? Mas respondendo a tua pergunta, foi uma grande surpresa boa. Foi uma satisfação ver o que o Carnaval de São Paulo tem como infraestrutura. A cidade de samba me surpreendeu. Eu não achava que a estrutura fosse tão boa como é. Você consegue montar a alegoria toda dentro do barracão, você consegue ter visualizar a alegoria dentro do barracão, dependendo da forma que você vai construí-la, você consegue fazer isso. Então, a primeira impressão que a gente teve foi uma impressão muito boa, principalmente de organização da escola. A gente sentiu que a escola é uma escola muito organizada, que a escola é uma escola que tem muita vontade. E isso é o fator principal. Quando você tem força de vontade, quando você tem garra, tudo flui. Então, a gente saiu de lá bastante satisfeito com o que a gente viu. E a gente preocupado também com isso tudo, né? Eu já não sou bobo nem nada, nem ele. Já trouxe meu arquiteto aqui, ó. Entendeu? Que é o Moncler.
porque a gente trabalha em cima de um projeto dentro da nossa vivência, do nosso, da nossa experiência carnavalesca, vamos dizer assim. Mas, obviamente, eu tenho que ter um aval técnico de um profissional gabaritado, que é o caso do Moncler, que é um arquiteto de formação. E assim como a gente tem necessidade de, às vezes, ter um aval técnico de um engenheiro, de um calculista, a gente vai fazer isso, porque isso depende também para a gente ter essa segurança, né, estrutural que o carnaval precisa. Paulo, primeiro, bem-vindos a São Paulo. Parabéns a Gaviões pelas contratações. E você, Paulo, começou a entrar no assunto que justamente leva a minha pergunta. Vocês no Rio têm um trabalho muito particular, vocês dois, porque vocês possuem equipes próprias que trabalham com vocês já há alguns anos pelas escolas onde vocês têm passado, né? Paulo Barros leva a sua equipe, o Menezes também costuma levar a sua equipe. A gente quer saber o impacto da vinda de vocês para cá na indústria do Carnaval de São Paulo. Você vai trazer sua equipe para trabalhar junto aqui? Você vai fazer uma seleção? Vocês vão fazer uma seleção de equipe aqui em São Paulo? A gente queria entender, porque a chegada de vocês aqui já era esperada e agora vai levar um momento importante de impacto da chegada de vocês aqui no Carnaval. Veja bem, cara, se o Carnaval de São Paulo chegou onde chegou, é porque tem profissional gabaritado. Então, para que eu vou no Rio trazer uma equipe para cá? Primeiro, que eu vou onerar o custo da escola, eu vou formar uma infraestrutura que vai dificultar tudo, né? A prova que São Paulo tem profissionais gabaritados é o destino de todo ano que vocês fazem. Então, para que eu vou me dar esse trabalho e arrumar um problema para a escola? Né? Eu tenho certeza absoluta que a escola tem esses profissionais. Agora, esses profissionais daqui vão trabalhar conosco e vão ser direcionados da mesma forma, entendeu? Então, a necessidade de você trazer uma equipe, até porque o que acontece no Rio de Janeiro? Muita gente acha que a gente tem essa equipe que a gente carrega de lugar para lugar. Isso não é verdade. Né? Eu, por exemplo, agora no último ano, quando eu fui para Viradouro, eu levei alguns que eu não levei. Eu sugeri alguns profissionais que me acompanham, e a Viradouro também tinha outros profissionais que foram assimilados a esse grupo. Então, essa história de você ter uma equipe formada e você entubar na escola que você vai, não é mais ou menos por aí. Entendeu? É um pouco diferente. Pessoas que falam na equipe, o carnavalista tem a equipe. Talvez ele tenha uma equipe que é o desenhista, é o figurinista, é o profissional gabaritado lá para fazer uma planta, para fazer cálculo, mas o grosso, que é o que faz a escola, né, crescer dentro do barracão, que para mim, é o que acontece realmente dentro do barracão, é o marceneiro, é o pintor de arte, é o escultor. E pelo que eu presencio na televisão, nunca vi em São Paulo para ver o desfile, eu percebo que eu não preciso trazer ninguém, entendeu? Os profissionais daqui estão gabaritados para fazer o trabalho, até porque nós não descobrimos a pólvora. Né? Paulo, até porque, gente, equipe é afinidade, entendeu? E não existe, assim, um grupo fechado. A gente tem surpresas durante a trajetória da gente. Tem pessoas que a gente se surpreende no trabalho e aquela afinidade aparece e a gente vai trabalhando junto. Isso não quer dizer que não aconteça aqui. Com certeza vai acontecer. Vai ter pessoas que a gente vai encontrar aqui e que a gente vai ter afinidade de trabalho, vai ter vontade de trabalhar junto, entendeu? Vai até me surpreender. Exatamente. Paulo, sou Fernando, sou do canal Faixa Amarela. Acompanhando a trajetória de vocês, dá para acompanhar que vocês também são movidos a desafios, né? E muito se falou já da vinda do Carnaval de São Paulo, muitas vezes eram boatos e agora concretizou. Além do óbvio da proposta comercial, vocês são profissionais, mas qual o desafio de estar fazendo um carnaval em São Paulo, na Gaviões da Fiel, que moveu vocês para cá? Oh.
Bom, a gente é movido a desafio. É, a gente quer sempre o novo, a gente quer ser instigado, a gente quer ser desafiado. Às vezes a gente acerta, às vezes a gente erra, é normal. É, mas, assim, a vontade de vir para cá já existia, de fazer aqui já existia. É, e com o convite da escola, é, fazer uma escola que tem uma torcida gigante já aconteceu comigo, já aconteceu com o Paulo lá no Rio de Janeiro. É mais desafiador, porque a cobrança é muito maior. Você se sente mais desafiado, você se sente mexido. E é mais gostoso fazer, porque você não está só assim. Você olha para o lado, você olha para o outro, você olha para frente, você olha para trás, tem aquele mundo de gente com os olhos em cima de você, esperando de você aquilo que você pode dar de melhor. E eu acho que isso é o desafio maior, entendeu? É trabalhar para uma escola gigante com uma torcida gigante. Eu acho que o meu desafio é ele vai mais pro abusado. Eu vou lá para fazer um capeta, é isso. Entendeu? Porque o desafio de fazer uma escola de samba, a gente já domina. Porque é um desafio. Né? Poucas pessoas sabem de quanto é difícil você fazer um desfile. É fácil fazer um desfile na internet. O que mais tem é gente desafiando a internet porque entende. Aliás, a internet está cheia de entendedor. Né? Mas você ir ali e você fazer, aí eu quero ver. E esse desafio a gente já passou por ele várias vezes. Né? Eu acho que o meu desafio é chegar numa praia nova e falar assim, eu quero surfar ali, mas quero surfar diferente. Esse vai ser o meu desafio. Isto é fazer dessa escola campeã. Boa noite, Paulo. Primeiramente, parabéns à presidência da Gaviões, pela diretoria, por essa contratação que para nós foi bombástica, mas ao mesmo tempo trouxe um salto maior de qualidade para o nosso carnaval. E sem querer ser precipitado, gostaria de perguntar a vocês como vai funcionar o plano de trabalho de vocês aqui em São Paulo. Um vai ficar com fantasia, outro com alegoria, vocês não dividem, trabalham juntos, como é que funciona esse bate-bola entre vocês? Cara, a gente, é o que eu falei, a gente nasceu no carnaval quase que junto, né? A gente começou o carnaval junto. Então a gente tem um processo que a gente aprendeu e que a gente, o Paulo tem muito meu perfil, eu tenho muito o perfil dele. Cada um escolheu um caminho, né, artístico para seguir, mas nós temos o mesmo formato. Nós tivemos duas passagens juntos, realmente, que foi na Portela e depois na Vila Isabel. Com a gente não tem essa história de um faz isso, o outro faz aquilo. A gente faz tudo junto. Cada passo que a gente vai dar, a gente discute isso junto. Entendeu? Porque nesse processo, ele é um profissional que eu sou e que... Por que a gente não vai trocar? Né? Não, você vai fazer isso porque você é bom nisso, até porque nós somos bons em tudo. Boa! Ué? Não é? Não, assim, pô, o cara é metido pra cacete. Não, a gente domina tudo, então a gente quer dividir tudo. Entendeu? Não é uma questão de ser pretensioso, não. É ter a pretensão de chegar aonde a gente quer chegar, é diferente. Mas a gente, nesses dois últimos anos, que foi dos dois anos que a gente esteve junto, o trabalho é sempre dividido e pensado junto. Obrigado. E a parceria, trabalhar em parceria, é difícil para algumas pessoas. Para a gente, assim, fácil. Não é tão fácil assim. Mas só, às vezes, caímos. Mas só que ninguém escolheu a gente. Geralmente, quando você tem uma parceria numa escola, a escola contrata um, contrata outro. E a gente não. A gente se escolheu para trabalhar juntos, entendeu?
Foi uma coisa de os dois quererem. Então, é muito mais fácil para a gente. Porque, além da gente ser amigo de muitos anos, pessoal, particular, a gente é amigo de trabalho. Então, a gente se entende com o olhar, a gente sabe que não vai ter sacanagem um com o outro, e a gente se respeita acima de tudo. E isso torna tudo muito mais fácil. Pelo olhar, a gente já sabe o que um está pensando, o que o outro está pensando, e não tem essa de, a ideia de um é melhor que a do outro. É o melhor para o projeto. Quando é melhor para o projeto, quando você tem a consciência disso, é tranquilo de fazer. Eu percebo quando ele quer me matar e eu não quero matar ele. Só com o olhar, como ele disse. Eu vou levantar para ficar mais fácil. Boa noite, eu sou Amanda, sou da Comissão de Frente ST e eu faço a cobertura aqui do Carnaval de São Paulo, específico das comissões de frente. Então, eu teria duas perguntas. A primeira seria para o presidente, que já está aqui. Se já tem alguma novidade referente à renovação com o coreógrafo Edgar Júnior, que fez esses dois últimos carnavais. E a minha segunda pergunta é, esses dois últimos carnavais, fazendo uma análise das comissões de frente aqui do Gaviões, é uma comissão de frente que veio com muita força, com muita garra e, claro, com muita polêmica. Então, eu gostaria de saber de vocês se vocês pretendem continuar nessa mesma linha das comissões de frente, ou vai vir uma coisa um pouco mais tranquila? Como que vocês já estão pensando sobre a renovação da Edgar? Obrigada. Na verdade, a gente nem discutiu ainda sobre essa parada da comissão de frente. Vamos deixar o Paulo Barros e o Paulo Menezes bem à vontade sobre esse assunto. Até conversamos um pouco, né, Paulo? O Márcio também, que está ali. A comissão de frente aqui de São Paulo é super diferente da comissão de frente do Rio de Janeiro. Aqui a nossa comissão é engessado. No Rio de Janeiro é mais artístico. Na verdade, é até mais bonito, mais carnaval, né? E a gente vai discutir ainda. Não discutimos sobre isso, como que a gente vai fazer sobre a comissão. E é isso. Mas que vai ter novidade, vai ter. Isso daí vocês podem esperar. A questão da polêmica também, ela não é uma receita que a gente deva seguir. Na verdade, você traça o caminho de uma comissão de frente baseado num tema, num enredo que você tem. Então, não é uma receita que ela tenha ingredientes pré-definidos, não. Na verdade, dentro de cada ano, de cada enredo, a gente tem uma comissão que traduz, né? No Rio, muito mais por conta do engessamento, né? Que o Digão disse. Lá a gente tem essa liberdade mais de você montar um show, né? Que seja um prólogo aí de uma escola que vai passar, né? A comissão de São Paulo, ela é muito mais pautada num show coreográfico, de dança, independente de sim ter alguma coisa de teatro, de mais voltado para uma representação mais artística, né? Mas independente desse engessamento, o que a gente pretende sim é fazer uma comissão que primeiro pontue. O que é pontuar? Pontuar é seguir as normas do regulamento. E obviamente a gente, para não ferir esse formato, a gente botar aí a cereja do bolo, né, na comissão de frente. Porque são formatos de espetáculos diferenciados. Do Rio e São Paulo, são totalmente, né, o método de julgamento é outro. Então, posso dizer, Amanda, que a gente não tem essa receita, mas que com certeza a comissão de frente vai seguir o que o enredo assim solicitar. Nil Fernandes, Grito de Carnaval. O seu carnaval sempre foi feito à base de muita criatividade e hoje também à base de muita criatividade e tecnologia. A curiosidade de todo mundo, né, dos sambistas de São Paulo, é se essa tecnologia toda vem para São Paulo, como será esse carnaval de 2020 da Gaviões da Fiel,
E outra questão também, é mito ou é verdade que toda essa tecnologia, tudo isso que vocês trazem para o carnaval, se é muito caro? Porque sempre falam, nossa, o carnaval do Paulo Barros é muito caro e em São Paulo seria impossível fazer um carnaval desse tipo, desse nível. Olha, essa tecnologia a gente vai imprimir, se possível, se o bolso dele couber essa conta. Tá? É lógico, cara. O que acontece? A gente tem um processo, a gente tem algumas ferramentas no Rio de Janeiro que são tecnologias que já são usadas há muito tempo, que é uma questão do pistão hidráulico, que é o movimento, é a questão de água, enfim, todo aquele aparato que a gente usa, que é tecnologia, que não é nada nova, já é uma coisa já antiga. Eu gostaria muito de usar outras tecnologias que a gente já tem no mercado, só que isso é muito caro. Tá? A história de que o meu carnaval é caro por conta dessa tecnologia, ela é verdade? É, mas ela não é totalmente verdadeira. Tá? Porque o que a gente faz? A gente faz o que cabe no bolso. Eu vou chegar para o Digão, vou falar o seguinte, olha, eu tenho uma peça para um carro que custa quase o preço do carro inteiro. Ele vai botar a mão na cabeça, vai coçar, e eu vou falar assim, mas vamos fazer o seguinte, daqueles outros dois carros, a gente vai tirar isso para a gente conseguir fazer esse carro que é super importante. Então, o que existe? Existe aí um planejamento. Talvez esse planejamento aconteça por conta... o que é a escola de samba hoje? É gestão, cara. É caber na pista o que a gente tem no bolso. Então, pode ser até que a gente tenha alguma coisa de tecnologia que venha a ser considerado caro. Mas a gente vai fazer conta e vai ver se isso cabe e se tem como a gente dividir isso ao longo do projeto. Entendeu? Não adianta eu peitar, eu querer que ele peite um projeto que não vai caber no bolso dele e eu vou arrebentar o financeiro da escola no restante. Tá? Assim como eu tive soluções e ainda tenho soluções para alguns carros que são hiper mega baratos, é aquilo que eu te falei. A gente compensa uma coisa com outra. Né? O Fernando Horta, o presidente da Unido da Tijuca, todos os anos que eu estive lá, ele ficava no meu ouvido. Você podia fazer o do carro daquele dos Fuscas. Não sei se vocês lembram, que era um carro só de carcaça de Fusca. Ele pagou acho que 200 ou 300 reais cada ferro velho daquele. Ele falou, foi o carro mais barato da minha vida. Então, não necessariamente, todo o processo de criação, ele é caro. Então, pode ser que a gente utilize algum tipo de tecnologia aqui, mas que caiba dentro do bolso. Agora, se ele chegar para mim e falar assim, não, Paulo, pode arrebentar a boca do bolo, que eu já consegui a grana para a gente fazer tecnologia em todos os carros. Maravilha, entendeu? Mas é uma coisa que a gente não vai fazer aleatório. Né? Eu tenho percebido que o Carnaval de São Paulo, ele não tem muito essa vibe ainda desse do movimento dos carros, dessa tecnologia usada que a gente usa. Aqui foi imprimido, foi impresso um novo um formato diferente. Lógico, a gente está aqui até para mudar isso, né? Imprimir um formato não mais moderno, mas um formato diferenciado. Mas a gente vai fazer isso dentro da realidade da escola, se assim couber no bolso. Até falando em cima da sua pergunta, antes de a gente ir atrás do Paulo Barros e do Paulo Menezes, a gente fez mesmo um planejamento. A gente sabe que vai ser um carnaval caro, mas o que depender da escola, a gente quer ver todos esses carros dando cambalhota, o Gavião saindo do Abre-Alas, indo para a arquibancada, cantando Corinthians. Então, senão a gente nem ia trazer o Paulo Barros, né? Trazer dois carnavalescos desses para ter uns carros engessados, então deixa eu ir lá no Rio de Janeiro lá e pode ter certeza
que os carros vão dar cambalhota na avenida. E a gente vai se virar para acontecer isso, irmão. Ainda bem que tá gravado. Vamos gastar, né? Vamos. Já vender casa, carro. Mas é isso. O importante é a felicidade do povo. Bom, boa noite. Sou Matheus Matos, do site Carnavalesco. Eu vou aproveitar a oportunidade de fazer duas perguntas. A primeira para o Digão. Digão, hoje, no grupo especial, os Gaviões da Fiel é a escola, uma das, talvez a, que mais enche a arquibancada. Eu queria saber se você tem um olhar sobre isso e como vocês vão usar o fator externo para ajudar os Gaviões da Fiel a ganhar mais um título. E aproveitando a dupla de carnavalescos, eu gostaria de parabenizar, né, o Paulo Balso pelo desfile da Viradouro. Eu acho que foi magnífico. Eu assisti pessoalmente o desfile e tinha surpresas do primeiro ao último setor, da comissão de frente, em alas. Só que diferente de São Paulo, o regulamento do Rio de Janeiro, ele incentiva a criatividade. Aqui em São Paulo, você pode propor uma coisa diferente, só que se não for executado da melhor forma, você é punido, né? Não tem esse incentivo. E a minha pergunta vai mais ou menos de encontro com o que o presidente acabou de falar aqui, de que realmente eles querem investir, querem usar, e até que ponto, Paulo, isso vai ser prejudicial ao trabalho, até o que a gente pode esperar do Paulo Balso do Rio de Janeiro, da Viradouro, para esse Paulo Balso do Gaviões da Fiel? É lógico que esse regulamento, já foi dito isso, né? Esse regulamento engessado, né? Que tira um pouco dessa, eu acho até alegria, né? Que você, a Vila Isabel, a Imperatriz Leopoldinense, nos anos nobres dela aí, ela era a benfeitora do carnaval por fazer um desfile técnico. E com o passar dos anos, o desfile se tornou um desfile militar, por conta dessa técnica perfeita. Graças a Deus, isso no Rio de Janeiro está acabando, né? A naturalidade do componente, deixar o componente mais solto, isso já está virando uma regra, graças a Deus, para deixar esse desfile mais solto. Acho que isso, vocês ainda aqui, isso não está longe. Esse engessamento aqui existe? Sem dúvida nenhuma existe. Isso talvez me atrapalhe? Não. A gente vai tentar, a gente vai até discutindo isso hoje, a gente vai tentar enganar o regulamento. O que é enganar o regulamento? É tentar criar artifícios para que a gente aparentemente saia desse engessamento, sem ser penalizado. Eu sei que não se entendeu muito a minha justificativa, não, mas é você respeitar o regulamento, mas enganar ele. Né? Quando eu fiz uma comissão de frente na Tijuca, em 2010, eu precisei de 3 grupos para fazer uma mágica daquela troca de roupa. E eu usei mais de 15, eu usei acho que 30, 45, eu não sei quantos. E o regulamento só dizia 15. E eu mantive os 15 ali fora sempre, eu fazia a troca lá para dentro. Pô, mas você está usando mais de 15? Mas eu estou usando 15 que aparecem. Eu respeitei o regulamento, mas achei uma maneira de burlar o próprio regulamento. Talvez a gente precise pensar de uma maneira de fazer isso aqui respeitando o regulamento, porque regra é para ser seguida. A gente não pode ser irresponsável de chegar aqui e querer fazer um desfile alegre, solto, e a escola ser penalizada em todos os quesitos e a gente acabar descendo. Porque aqui, pelo que eu já percebi, se você não respeitar o regulamento, aqui não tem essa história de que a escola é grande ou pequena, ela desce. Entendeu? Então, o regulamento aqui é assim, ele é muito sério e a gente tem que olhar com muito cuidado para ele. Entendeu? Mas a gente vai tentar burlar ele, sem dúvida nenhuma. Diga um. Descobrir a brecha na lei, exatamente. Digão, responde a pergunta do rapaz aí sobre a arquibancada. Falar sobre a arquibancada, acho que é a coisa mais fácil que tem no mundo, é o Gaviões falar sobre a arquibancada.
Acho que a maior prova, uma das provas, né, que já foi várias, foi o nosso desfile desse ano, foi a última escola. Eu acho que se tiver uma estrutura para 60 mil, 100 mil pessoas, pode ter certeza que na última escola, como que foi, ia estar lotado. Então, nós é uma torcida apaixonada, foi que nem eu falei no começo, vocês estão entrando no meio de um povo que nós aqui representamos quase 40 milhões de corintiano. E para falar de Gaviões da Fiel é isso. É, tudo que envolve o Corinthians, envolve o Gaviões, pode ter certeza que o horário que a gente caiu no sábado vai ter 30 mil corintianos lá esperando o desfile do Gaviões. Isso daí, falar de Gaviões é a coisa mais fácil. Boa noite, Paulos. Boa noite, presidente. Boa noite, Alê. É, Cacá Mascarenhas, Portal SASP. E os Gaviões da Fiel, eles têm como premissa, né, fazer um carnaval para o corintiano. Lógico que os Gaviões da Fiel querem o título, né? Mas o mais importante é alegrar o corintiano, é fazer o carnaval para o corintiano. Este ano o resultado não veio, porém a escola ficou feliz, né, porque na maioria dos sites especializados acabou ganhando como desfile do ano. Por que que eu estou dando essa introdução? Porque a gente fala do carnaval de São Paulo engessado. Será que não está faltando, e você já deve estar estudando, né, o carnaval de São Paulo, das pessoas que fazem o carnaval de São Paulo, dos artistas do carnaval, procurarem uma brecha nesse regulamento engessado, fazer o diferente e fazer um carnaval que é o que o corintiano quer, um carnaval emocionante? Você veio para isso? Cara, você tem razão no que você está falando, mas não é fácil. Porque quando você tem um regulamento e que você procura um outro caminho para você achar essa brecha, o que que acontece? Se você cometer o mínimo de erro que for, você vai ser penalizado. Então, vamos colocar na balança o que que é melhor. O que que é melhor aí? A gente fazer um desfile dentro dos parâmetros engessados e não correr tanto risco, ou a gente partir para um formato novo e a gente correr muito mais riscos e acabar sendo penalizado e a gente aí sofrer até com um possível rebaixamento. Porque aqui eu já percebi que o buraco é mais embaixo. Na questão do regulamento engessado, se você não cumprir ele ali direitinho, você pode pagar muito caro. Então, a gente vai procurar essas brechas, só que a gente vai ter que avaliar se essas brechas, o que que é possível a gente arriscar, entendeu? Não adianta eu chegar aqui e fazer mirabolantes na avenida, fazer um desfile totalmente no padrão do Rio de Janeiro, vamos dizer, fora do padrão de julgamento daqui, e a gente se arrebentar na nota. Não adianta. É o que você falou, a escola foi eleita nos sites, a escola, o desfile do ano. Sinto muito, mas no o que a gente quer, a gente não conseguiu, que foi o campeonato. Então não adianta a gente ter o reconhecimento, adianta até certo ponto. Eu escuto até hoje que a verdadeira campeã foi a Viradouro. Uma porrada de gente fala isso para mim, que foi o desfile mais lindo, mais vibrante, com mais novidade. Tá, pode ter até sido, mas a gente não ganhou. E querendo ou não, a gente está aqui não é para ser considerado publicamente o melhor desfile. A gente está aqui é para ganhar. Então, e tem que ter esse cuidado. É lógico, aquilo que eu falei, você tentar burlar esse regulamento, vamos tentar, mas aonde a gente perceber que o risco é maior do que a chance de dar certo, a gente não pode mexer, entendeu? Agora, a questão desse engessamento depende muito mais, que eu falei para eles hoje, depende muito mais dos presidentes da escola de samba se reunir e falar assim, a gente tem que mudar isso, não depende aí da gente, entendeu? Depende de um regulamento que, para ser mudado, depende muito mais da direção das escolas de samba do que dos artistas.
Eu vou pegar um gancho no que você está falando e vou linkar com o que vocês conversaram sobre comissões de frente. E aí, digamos, um dos representantes lá na Liga é um pedido e uma sugestão. É, uma das diferenças da comissão de frente também, do show, é porque aqui não tem parada para fazer a apresentação para os jurados, né? A comissão, o casal, ele vai se apresentando caminhando, né? Ele vai desfilando e não para. Que para mim é uma grande diferença com o Carnaval do Rio de Janeiro, que você pode montar um espetáculo parando para o jurado, né? Então, é, pensando em mudanças de regulamento, a gente comenta às vezes nos bastidores uma possibilidade de São Paulo também ter as paradas, né? Que favoreceria o espetáculo, é, principalmente de comissão de frente, né? Então esse é um pedido e uma sugestão para o Carnaval de São Paulo e como também pensar nisso aí driblando, é, falando de driblar regras, é, quanto isso poderia entrar, que hoje todo mundo se apresenta evoluindo. E na sequência, Paulo Barros, já vi declarações tuas no teu livro também, que você costuma sentar lá no Rio, na Marquês de Sapucaí, lá na arquibancada, para pensar o Carnaval. E se você já foi ou está pensando de ir aqui no Sambódromo de São Paulo, até porque nós temos estruturas bem diferentes até de arquibancada dos dois sambódromos. É, na verdade, quando eu falo que eu sento lá para ver o que eu vou fazer, isso é metáfora, né? Eu não vou lá para sentar para pensar o que eu vou fazer. Eu me coloco no lugar de quem assiste, entendeu? É uma coisa meio que simbólica só. Mas eu vou até discordar com você com a questão da comissão de frente. Por que eu preciso parar? Será que eu não consigo fazer um espetáculo para o julgador que está começando esse espetáculo um pouquinho antes e ele, ao longo de passar pelo jurado, eu não consiga terminar esse espetáculo sem parar? Porque se você perceber, no Rio de Janeiro, a gente tem as quatro paradas. Você sabe que custa aquilo para a gente? Em termos de tempo, de organização de desfile. Você, em cada parada daquela, você perde a harmonia. Em cada parada, você para. Aí, para você começar, você começa e tem aquele tempo do delay para você começar a andar a escola de novo. Entendeu? O desfile contínuo, ele é muito mais vibrante do que ele parando. Eu acho que o Rio, esse formato da comissão de frente parar, estou dizendo que está errado? Não. Mas eu acho que, por que não repensar e fazer ele andando? O que é correto? Na minha opinião, eu acho que não tem o correto aí. Né? Tem um lado e tem um outro. Minha dúvida é se alguns espetáculos já apresentados no Rio de Janeiro seriam possíveis com os filmes evoluindo. Se viram, se virem. Né? O artista está ali para se virar, cara. Entendeu? Se eu tivesse que fazer se me chamassem para fazer, várias vezes já me chamaram para fazer teatro, para fazer essa praga de Olimpíadas que eu fiz uma vez, para nunca mais, entendeu? Copa do Mundo, essas porcariadas todas. Quando me chamam para fazer alguma coisa parada, teatro, cara, me dá arrepio. Por quê? Porque eu falo assim, eu só sei fazer andando. O espetáculo que a gente faz é andando, cara. Entendeu? Então, por que não fazer uma comissão de frente que não precise parar? Talvez algumas coisas você não conseguisse fazer tudo ali na frente como você deveria se você parando. Também concordo com você. Mas esse conceito de certo e errado, ele o que é melhor, o que não é, eu acho que isso aí isso depende de cada situação e de cada formato. Posso? Não sei qual a ideia do Paulo. Posso só responder uma coisa rapidinho? Você falou de Digão, né, das plenárias. Eu que participo das plenárias na Liga. Existe sim uma vontade de alguns quesitos pontualmente ser revisto para esse ano. Comissão de frente é um deles, tá? Não é certo, mas existem pessoas lá que defendem isso, que além dos balizamentos obrigatórios, saudar o público, apresentar a escola, o sincronismo, parará, tenha também uma parte criativa da coisa. A medida é achar quanto isso é criativo e o quanto é novidade, o quanto é sugestivo, vai depender de cada um, que não pode cair no gosto. Então, quando a gente fala muito aqui em regulamento ou critério de julgamento engessado, pode ser que nós estamos falando um pouco pesado sobre isso. Não é proibido de se fazer.
Você quer fazer um carro alegórico cheio de malabarismo, girando? Se você tiver bolso para isso e coragem de fazer um projeto bem feito, você faz. O que pode ser que tenha acontecido, como o Cacá falou há pouco. As escolas têm a medo de arriscar tanto com medo de errar. Então ele vem no arroz com feijão, cumpre o balizamento obrigatório e faz o dele, tira a nota. Então pode ser que seja mais coragem, mais vontade, mais investimento, de você querer fazer aquilo bem feito, inovar, e tudo bem. A comissão de frente não é proibida de parar. Se ela quiser, ela para. Tanto é que aqui em São Paulo é diferente. Lá tem os módulos de julgamento. Aqui, as torres de jurados estão em ângulos invertidos, 90 metros de uma para a outra, e o campo de visão é bem maior, porque ela é em curva. Então, quando a comissão de frente está vindo lá, ele já está enxergando. E ele vai vendo muito mais a apresentação do que no Rio de Janeiro vê, que só vem na frente dele. Então, assim, aqui o cara é julgado muito mais tempo e ele tem muito mais tempo para apresentar aquilo que ele está propondo. Não é obrigatório parar, por exemplo, mas se o jurado não vê mínimo de 6 componentes da comissão de frente em sincronismo, saudar o público e apresentar a escola, ele é penalizado. Então, naturalmente, as escolas aqui, ele vem no andamento mais lento, passou a comissão de frente passar, fazer uma apresentação pequena, mas porque o cara veja aquilo nitidamente, automaticamente, uma jogada estratégica, o casal já vem atrás, que as torres aqui em São Paulo, esses dois quesitos, se confundem, então, já faz as duas apresentações junto. Saiu esses dois quesitos da avenida, você vê que o andamento é mais tranquilo, já tirei dois quesitos da pista e cumpriram com o balizamento. Então não é que não pode fazer, pode fazer. Tenha coragem para fazer, tenha investimento para fazer e faça bem feito. Mas se você perguntar para qualquer carnavalesco se ele prefere fazer um espetáculo direto, todo movimentado, ou que vai parando aos poucos, ele vai preferir fazer ele todo movimentado, parar aos poucos, acaba deixando o desfile mais chato, mais lento, arquibancada responde menos, e se você tiver um desfile contínuo, com certeza você queima mais o teu cérebro para desenvolver na comissão de frente a historinha que você quer contar. Mas acaba sendo mais fácil para a escola, para o componente. É, eu já fui desfilante, eu já desfilei. E desfilar, para, anda, é chato a beça, entendeu? Então, se você tiver um desfile contínuo, a escola evolui muito mais. Bom, pessoal, quero agradecer a presença de vocês aqui, tá bem? Vamos encerrar. Digão vai. Fala aqui, ó. Partiu Bahia? Partiu o Parque do Carmo. É, queria agradecer novamente. E eu tenho certeza que vai ser um puta carnaval, mano. Você é louco, eu tô empolgado de verdade. Nós também. Muitos falam que é loucura, não é nada. Gaviões da Fiel é mil graus, é 50 anos de história aí, não é pra qualquer um não. E volto a repetir. A escola quer ver os carros dando cambalhota, hein, mano. Gavião lá em cima fazendo um porocopó, porque nós aqui é torcida. O Raul tem uma última pergunta, não tem como negar pro Raul. Ele abre e encerra. Tá com uma moral aqui o Raul, vou falar um negócio, hein? Só pra fechar, enredo, acho que a gente não poderia terminar essa conversa coletiva, né? Antes das considerações finais, enredo, o que, que vocês podem falar? Nada, não posso falar nada. Segredo de Estado. Dá pra falar agora, não dá. Agora. Tudo, né? Mas com certeza a gente está fazendo o que a gente vai escolher, né? Eu tenho certeza que a Gaviões vai escolher o melhor para o momento. É estratégia, não adianta. Porque é muito bonito quando se fala de enredos, né? Todo enredo que ele é lido, ele é lindo. O enredo ele é bom quando ele é visto. Eu sou a prova viva disso. Por quê? Quando eu falo que eu sento lá na arquibancada para ver, é isso. O que que eles querem ver? Então, um enredo estratégico para a escola, que eu tenho certeza que eles, a decisão vai ser deles, da escolha do enredo,
né? Eles vão escolher o que vai ser melhor para ser visto. Resumindo, a gente quer fazer uma parada diferente de todos. Todos que passaram por aí, a gente quer fazer diferente. Aí agora fica esse ponto de interrogação aí. Pessoal, obrigado. Vocês puderem ficar em pé agora para fazer fotos. Deixa eu só tirar essas águas daqui, porque...